Salve galerinha, bem-vindos para mais um vídeo aqui deste canal que é meu, é seu, é nosso. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre uma máscara de nutrição da O Boticário. Tenho que confessar que é uma das minhas máscaras preferidas e que cada centavo valeu a pena. Então eu trouxe para vocês uma resenha dessa máscara, que é a máscara Fonte da Nutrição da linha Delmette. Se você gosta de máscaras de nutrição, fica comigo até o final desse vídeo. Mas antes, se você não é inscrito aqui neste canal, já clica aqui em se inscrever, deixa aquele like e compartilha esse vídeo aí nos grupos de cabelo, com a mãe, com a amiga, com os colegas, para que todo mundo possa conhecer essa máscara top. Agora, roda a vinheta e bora pro vídeo. E eu tô aqui toda de manguinha bufante hoje para falar com vocês sobre essa máscara que eu encontrei da O Boticário. Essa aqui, gente, é a linha Fonte da Nutrição, que é da linha Delmette da O Boticário, que é uma máscara que promete nutrição logo na primeira aplicação. Empolgante! Já tenho feito bastante teste com essa máscara e eu quero contar pra vocês o que é que eu achei. Essa linha, ela é bem legal porque ela tem pra dois tipos de cabelo. Quando você for comprar, lá na loja da O Boticário ou no site, você vai notar que tem pra fio grossos e fio finos. A minha é para fio grossos, porque eu tenho um cabelo, ó, fica aqui nessa parte aqui, ó. A minha é para fio grossos porque eu tenho um cabelo bem denso, bem encorpado, bem grosso mesmo. Então eu optei por utilizar essa linha. Para você que tem um cabelo mais fino, você pode utilizar de acordo com o seu tipo de cabelo, tá bom? Eu queria mostrar a textura da máscara para vocês, porém vocês vão ver eu aplicando ela aí e eu mostro, porque ó, gente, a minha já acabou, porque eu usei tanto essa máscara, me apaixonei tanto por ela, que eu acabei usando tudo e consegui deixar um pouco aí pra fazer resenha. Quando eu comprei, eu não tinha pretensão de fazer o canal, inclusive eu tinha também o condicionador dessa máscara, comprei junto com a máscara e eu não tenho condicionador aqui agora porque eu já utilizei e eu vou deixar uma fotinho dele aqui pra vocês. O legal dessa máscara é que ela é bem densa. Não tem nada. Ela é bem densa. A aplicação dela é muito tranquila. É uma máscara que o legal é aplicar no chuveiro, porque ela tem uma ação rápida, ela tem uma ação de 3 minutos, mas você pode deixar um pouquinho mais para potencializar os efeitos da máscara. Essa máscara, ela tem ácido hialurônico. Olha que nome diferente. É um ácido que é muito utilizado em procedimentos estéticos, na parte do rosto, da beleza, da pele. Porém, tá muito presente nos produtos de cabelo para hidratar bastante a nossa fibra. Essa máscara, ela chega lá no nosso córtex, que promete uma nutrição intensiva, já que ela consegue repor os lipídios e as gorduras que a gente perde ao longo dos nossos processos químicos gradativos naturais, né? Chapinha, nossos processos aí. Por ser uma máscara de nutrição, ela repõe pra gente as nossas gorduras, os óleos e promove um encorpamento muito bacana para o nosso cabelo. É uma máscara que vem aí com um blend de óleos e, claro, contém na composição também um óleo de argan, que é um óleo um pouco reconstrutor. Então ela entra aí na fase de nutri-reconstrução. Você consegue nutrir o seu cabelo, trazer as benevolências da nutrição, reposição de óleos, lipídios, a hidratação que o ácido hialurônico promove para você, porém, por conter um óleo de argan e mais alguns outros componentes aqui, que são um pouco reconstrutores, ela pode dar uma pesada no seu cabelo. Mas isso é normal por conta dos componentes, tá? A aplicação é super tranquila,
dessa máscara, você enluva todo o seu cabelo, mecha, mecha, depois põe uma touquinha e deixa agir aí uma pausa para que você possa depois enxaguar e condicionar. Ou no chuveiro mesmo, você pode aplicar e deixar agir por 3 a 5 minutos e na sequência condicionar. Eu senti um efeito de encorpamento logo na minha primeira aplicação. E eu senti um brilho excelente, que geralmente a parte da nutrição oferece pra gente. Todo mundo tem uma fase que gosta mais do cronograma capilar, e a minha é a parte da nutrição. Eu amo os efeitos que a nutrição traz pro meu cabelo. Eu acho que meu cabelo fica super brilhoso, super encorpado, macio. Então eu me dou super bem com os ativos de nutrição e é por isso que eu amei essa máscara. Acho que vale cada centavo e eu indico sim para você comprar. Além do perfume, a marca da O Boticário é muito famosa por conta dos seus perfumes e a sua fragrância que é assim marcante. E essa máscara, ela tem um cheiro muito gostoso, um cheiro doce, me lembra muito os cremes de pele da própria Boticário. Então eu gostei demais do perfume. Quando eu finalizei meu cabelo, mesmo tendo utilizado fontes de calor, ele promoveu para mim um cheiro maravilhoso que ficou no meu cabelo. Então essa parte eu curti bastante. Mas se você é sensível com cheiro, eu te indico a dosar um pouco na quantidade da aplicação, tá bom? E é bom você também ir até uma loja para você sentir o cheiro da máscara e ver se você vai gostar. Eu amei. Essa linha Delmette tem uma linha completa de produtos, tem linha para cabelos coloridos, tem para reconstrução, tem para nutrição, que é essa que a gente está testando, né? Tem para hidratação, tem para você fortalecer o seu cabelo, que é para você deixar, é o escudo da força. Essa linha ela é completíssima e eu amei testar essa máscara, amei a minha experiência com essa máscara. Então, se você tá interessada em comprar essa máscara, vai fundo porque ela é maravilhosa. Estou falando porque gostei, deu para ver aí, né, gente? Ó. Será que eu gostei dessa máscara? Acho que gostei, ó. Olha, gente, o cheirinho é muito gostoso. Realmente parece de um creme mesmo de pele. É maravilhoso. E todos os benefícios que essa máscara traz para o nosso cabelo: nutrição profunda, brilho, encorpamento, o selamento que ela promove para nossa fibra capilar, o cabelo fica selado, fica macio, parece um veludo o cabelo. É muito bacana e eu acho que vale a pena. E é isso, gente. Se você curtiu esse vídeo, deixa aquele like. Olha as minhas mangas bufantes. Que coisa mais linda! E é isso, gente. Se você gostou desse vídeo, já clica aqui em gostei. Se não é inscrito neste canal, já se inscreve e já compartilha esse vídeo aí nos grupos de cabelo, das amigas, da família. E bora testar essa máscara porque eu super indico ela pra vocês. É a minha queridinha de nutrição. Eu estou falando com propriedades porque realmente eu amo essa máscara, eu sou suspeita a falar. E é isso, gente. Até o próximo vídeo!